A mulher é hoje um par. Um homem que não a vê como ser igual deixa de ver o que está mais que provado. Com sua surpreendente capacidade de adaptar-se e de ser capaz de enfrentar os maiores desafios e ainda assim ser carinhosa, gentil, franca, doce, compreensiva, forte. A mulher contemporânea, todos os acessos são permitidos, não há proibição, do mesmo modo que não há perdão ou escusas. Eu sou Maria Somália Salles Viana, sou paleontóloga. Eu sou Ana Sancha Malveira Batista, nasci numa cidade de um tamanhozinho assim, chamada Alto Santo. Eu sou geóloga, sou formada pela Universidade Federal do Ceará, me formei em 1985 e a graduação, né, me foi inspirada pelo meu pai, quando ele me orientou que eu estudasse geologia, porque ele notava que eu tinha uma vocação, né, para estudar sobre águas, terrenos, essas coisas. A rua ainda é o ambiente definido culturalmente como masculino, onde tudo é válido, onde a crueza, a brutalidade e a esperteza prevalecem. A mulher ganha a rua e fica com a casa, na velha dicotomia entre o público e o privado. Ao trabalhar, ela expõe sua fragilidade e sua força em uma sinergia estranha de compor o quadro de uma sociabilidade harmônica. Era comum, o almoço de domingo é uma referência muito forte, a mamãe fazer galinha à cabidela. E eu levantava cedo. Então, a partir daí, eu comecei a me interessar por alimentos. Foi um amor à primeira vista. Primeiro, eu achei só o nome bonito, mas quando eu cheguei lá dentro, tirando os cálculos e físicas, o restante me apaixonou. A paleontologia aparece logo no começo da graduação, quando eu comecei a ver o conteúdo programático, as disciplinas. E logo no começo eu já me interessei, já me chamou a atenção. O paleontólogo é o cientista que estuda os fósseis, né? Então, é um ramo da geologia que estuda os restos orgânicos, os restos de animais e de vegetais que ficaram nas rochas. Então, por isso é um ramo da geologia, né? A minha turma de vestibular eram 12 rapazes e 8 moças. Dos 20, formaram 6. Um rapaz e 5 moças. Mas a predominância feminina nessa profissão, não na área de carne, de abate. Então, eu, didaticamente, a gente desenvolveu lá na engenharia que o agrônomo produz, o veterinário vai lá para a produção, aí vem mas não parou aí. Aí vem a gente, processa, transforma aquela matéria-prima em produto acabado, que o que é isso? É transformar a carne em hambúrgueres, quibes, almôndegas, linguiças, presunto, apresuntado, mortadela, pegar o leite, transformar em queijos, doces, iogurtes, bebidas lácteas e afins. E vem o nutricionista depois e transforma isso tudo numa dieta balanceada. Então eu estou no meio da cadeia. E fechando a cadeia produtiva agropecuária. As turmas de geologia eram todas masculinas, né? A minha turma mesmo, que entrou comigo, só tinham duas garotas. Então, a gente praticamente teve que se inserir no universo masculino, né? Os garotos com um perfil completamente diferente do nosso, né? Mas aí a gente vai se inserindo pouco a pouco. Tinha um pouco de proteção deles com relação a gente, porque nós éramos mais fraquinhas. Mas entre a graduação e eu vim para o mestrado, tem a história interessante dos 5 anos num abatedouro. Imagina uma mulher recém-formada, com um cara aparentando uns 5, 6 anos a menos do que eu tinha, com 120 peão para fazer o abate de suínos e 230 para fazer abate de frango. Foi uma coisa assim, animada. O meu chefe de matança teve uma paciência de Jó, me ensinou a desossar. Dizem que as minhas mãos são de pianista. Mas, afinal de contas, eu fui trabalhar mesmo com desossa. E até hoje
É um prazer fazer esse tipo de trabalho. A dificuldade é a dificuldade do campo, né? De trabalhar no campo, de você sair de casa, né? E ter que ir para o campo a qualquer momento, né? Sem ter um dia certo, né? Se a gente puder escolher qual o dia. E a gente vai ao campo, passa bastante tempo no campo, né? Se envolve, né, com os trabalhos de campo. E o campo de geologia e de paleontologia são campos em lugares remotos, né? Os fósseis e as rochas são melhores vistas aonde o ser humano não está, né? Que a gente encontra mais os fenômenos da forma como eles acontecem na natureza. Então, por isso, né, a dificuldade, né? A dificuldade de você ficar fora dos centros urbanos durante muito tempo, né? E isso tem restrições, né? São as restrições do luxo, né? Do conforto, né? Que você pode ficar em qualquer lugar, né? Tem lugar que tem hotel, mas tem lugar que não tem, que a gente acampa, né? Tem inúmeras dificuldades, né? A gente já chegou a ficar num lugar que não tinha lugar nenhum para ficar, né? Era muito quente para a gente acampar. Não tinha água e a gente ficou na cadeia do lugar, né? Era uma cadeia, claro, não tinha nenhum preso. Só você. Né? E aí a gente teve que se adaptar lá, né? As cobras, os escorpiões, das abelhas, que é o pior problema que a gente encontra aqui no Nordeste. Então tem perigos, né? Então isso tudo são coisas que fugia do nosso universo, do nosso dia a dia na cidade e que de repente a gente teve que enfrentar. Nós estamos trabalhando atualmente com qualidade de carne e de leite. O que chama a atenção na qualidade da carne é as pessoas chegarem e me verem fazendo a parte prática. Ah, e como é que faz? Eu digo, segura uma faca, não briga com ela, porque ela tem mais força que você, e vai descendo rapidinho. É tranquilo. Não sei por que as pessoas tomam susto quando me veem fazendo isso. Eu vi minha mãe fazer isso desde quando eu era pequena. Então, eu só aprendi com ela. A paleontologia, ela pega emprestado alguns instrumentos que já existem. Não existem as ferramentas certas para paleontologia, né? A gente pega emprestado a picareta, a marreta, a britadeira, as pás, as enxadas, as colheres de pedreiro, tá? E também, quando trabalha mais minucioso, a gente pega também espátulas, ponteiras, que os dentistas utilizam, né? Então, a gente pega emprestado essas ferramentas das outras profissões, né? E dá muito certo. A equipe, todo mundo faz tudo, né? Não tem o trabalho feminino e o trabalho masculino, não, né? Todo mundo faz tudo. Agora, existe um trabalho mais pesado, que é o trabalho de cavar, né, da escavação mesmo, ou de quebrar as pedras, né, quebrar até a gente chegar no local, ou se de repente a gente está fazendo a escavação e de repente tem que tirar um bloco maior, isso a gente não consegue fazer, né, nem as meninas, nem os meninos, né, tem que convidar outras pessoas, né, contratar outras pessoas que já estejam acostumadas a esse tipo de trabalho para poder retirar, porque é um trabalho muito duro. Quando eu comecei a trabalhar com qualidade de carne, aqui no Nordeste eu era a única. Então eu ia nos congressos, ia nos encontros de profissionais para esse fim, eu era a filha única de mãe solteira e pai desaparecido. Era a única mulher, chamava a atenção por ser a única mulher e do Nordeste. Senti na pele a discriminação nesse sentido. Por mais que os meus patrões, que foi uma única empresa que eu trabalhei, por mais que os meus patrões tenham sido educados, gentis, cordiais e me apoiarem nas decisões de trabalho, tudo quanto eu precisei implantar, tudo quanto eu precisei arrumar na indústria, me foi dada a oportunidade, mas ao mesmo tempo meu salário era menor do que os dos outros gerentes masculinos. Dificuldade de comandar os meus funcionários. Eu nunca tive dificuldade de tratar com os diretores da empresa. Para mim foi sempre muito tranquilo. Eu sempre fui muito respeitada enquanto profissional, as minhas opiniões enquanto profissional e enquanto mulher. Eu nunca sofri assédio, eu nunca sofri discriminação por ser mulher. Tomava seu susto. A minha relação com as pessoas sempre foi muito tranquila. Eu sempre tive a oportunidade de fazer trocas. Acho que, de certa forma, eu imponho
pedindo por favor e o pessoal agradece e faz. Quantas amazonas foram precisas? Mulheres determinadas e confiantes em seus sonhos? A cobrança do mundo do que foge ao sonho transforma os seus objetivos em meros femininos? Quantas amazonas foram precisas? Mulheres determinadas e confiantes em seus sonhos? A cobrança do mundo que foge ao sonho transforma os seus objetivos em meros femininos? A mãe que consola é a mesma que dá ordem. Será aquela que riu de uma graça, a mesma que impõe respeito e se torna distante? E a boneca, o sonho, a doce feminidade? Bom, o ser mãe estava dentro dos meus, foi um dos meus projetos, né? Desses meus projetos de vida. Então foi uma escolha, né, que eu fiz, exatamente com esse desejo enorme, né, da maternidade. E aí eu escolhi, né, que a partir daquele momento eu ia me dedicar à minha filha. Então é claro que com essa escolha, né, eu abandonei outros caminhos, né? Eu tive que abandonar outros caminhos, tá? Mas eu faria tudo de novo, né? A minha vida particular mudou da água para o vinho, né? Então, sei lá, se em um momento, né, eu podia fazer o que eu queria, né, onde eu queria estar, eu poderia estar, né, com a vinda da Luísa, não, né? Eu tinha que levá-la, né, ou eu tinha que deixá-la em algum lugar seguro, né, para que eu pudesse fazer aquilo. Então isso passou, né, a ser prioritário. A profissão sempre foi um encanto para mim, mas eu nunca deixei de passear, de me divertir, de namorar. Eu sou uma mulher normal, como tantas outras trabalhadoras que existem por aí. A diferença é que meu nome não é muito comum e a profissão que eu exerço também não é assim aquela que diga, puxa, tem um monte de gente fazendo. Hoje já tem bem mais mulheres nessa situação do que tinha há 20 anos atrás, quando eu comecei. Ser mulher, não dá para dissociar a mulher do profissional, porque você não desliga assim um interruptorzinho e diz, agora eu vou ser só profissional. Você é mulher sempre. Então, que seja mulher com vontade. O que é ser mulher com vontade? É aquela que briga pelo que quer, usa o seu aprendizado de vida para alcançar os seus objetivos e não se incomoda de ser comparada. Então, o que eu diria é que os homens, é que as mulheres, elas não desistam de ser mulher. Não coloquem a profissão acima do fato de ser mulher. As duas têm que andar coladinho, no mesmo patamar. Porque só assim você vai ser feliz. Eu acho que a palavra é essa, equilíbrio.